Certo dia de verão, diversos animais marinhos decidiram fazer uma festa. Peixes e caracóis dançavam sem parar. O que eles não sabiam é que entre as rochas estavam dois polvos camuflados a dormir, a sua sesta. Devido ao barulho, acordaram e decidiram juntar-se à festa. Porém, os peixes e caracóis nunca tinham visto um polvo nas suas vidas. Ficaram muito surpresos e cheios de curiosidade e por isso decidiram fazer algumas perguntas. Que corpo estranho que vocês têm? Qual é e a estrutura do vosso corpo? Ah, e os polvos? O nosso corpo é constituído por uma cabeça, olhos, cifão, 8 tentáculos que possuem muitas ventosas e uma boca. O que são ventosas? As ventosas são aquelas estruturas que nos permitem agarrar coisas, são super fortes e pegajosas. E como é que vocês nadam? Nós podemos andar na areia e nas rochas através dos nossos tentáculos, mas se os movimentarmos de determinada forma, conseguimos nadar bem rápido. Resta-me uma dúvida. Como é que vocês respiram? Respiramos por meio de uma abertura que fica na região do manto, que permite que a água entre nos nossos corpos e chegue até as guelras. Lá absorvemos o oxigênio e libertamos a água pelo sifão. Vocês povos são muito interessantes. Depois de toda esta conversa, todos voltaram à festa e divertiram-se sem parar.